Fala rapaziada, aqui é o Thiago Velho. E galera, hoje eu e o neném resolvemos vir dar uma volta na trilha do Minela. Porém tem um detalhe, tá chovendo, né neném? É. E o bicho vai pegar, cara. Vai ser lama pura. Mas a gente veio aqui porque há 2 dias atrás passou uns 4 jipes aqui. Então provavelmente os jipes deram uma brida na trilha onde tem muito mato fechado. E aí eu e o neném não vão sofrer tanto, né, cara? É. Mas temos que torcer pra não atolar também, né? Bora? Nós não podemos enrolar muito, tá? Mas se eu tô aí. Ai, mas se atolar vai ser até na 4x4, entendeu? É. Qualquer coisa na volta a pé, né? Fazer o quê? É. Não, mas tá louco? Cuidar, né? É. Bora? Então bora, galera. Trilha do Minela com chuva. Calma. Tirar a padilha. Tá ligado a barra de LED? Tá, liguei aqui agora. Acabei de ligar. Tomara que não escureça muito, né? Olha onde é que passou o Jeep. Já peguei uma teia de areia na cara, tu também? Não, Olha a água. eu acho que o mosquito ficou meu olho, então eu tenho que coçar o olho. Olha aí, cara, deram uma limpada aí, ó. Vai dar nós passar tranquilo hoje aqui. Aí passou uma moto hoje, sabia? Uma moto com um cara e uma mulher. Eu vi lá da janela de casa hoje. Passou, um casal de moto. Tá. Lembra aquele dia que nós viemos de Uno até aqui? Quase atolei, né? Uneira. Uneira é um sacote, né? Ah, Acho que não foi feito pra andar na estrada mesmo, né? ah, foi, né? É, só no Fiestão que foi feito, né? A É. trilha. Que eu vou botar 4x4 que senão ele vai escorregar. Molhada. Esse quadzão na 4x4 fica um trator, né, cara? É da hora uma trilhona com chuva, né? Dentro do mato parece que fica noite, né? Tão escuro. Meu Deus, como tá feia essa trilha, cara. Aí. Meu, olha a lama que tá isso aí, cara. Ô, louco. Então, vamos dar ali. Molhei o pé já. Quebrou a ponte, cara, ó. Que quebrou a ponte. Mas não vamos passar aí. Vamos virar a volta? Vamos tentar passar por lá.
Squadzão brinca, né, cara? Meu Deus. Olha, fazia tempo que a trilha não tava assim feia, cara. Fazia tempo que eu não via com a trilha assim feia aqui. A parte mais feia da trilha, cara. Não, na verdade não é a mais feia, é uma das, né? Olha o tamanho do buraco. Meu Deus, vamos aí? Tá louco? Se eu botar ali, nós nunca mais terá. Ai! Entrou um mato dentro do meu olho. Se eu botar ali dentro, nós nunca mais sai, cara. Olha ali o buraco, tá louco? Olha a fundura disso aí. Cara, aqui já era. Aqui né, não passa. Olha ali. Tudo revirado, ó. Olha o tamanho da lama que tá isso aí. Se eu tentar aqui, nós vamos ficar. Daí que vai ter que ir embora a pé, né? Pois é. Eu quero ver nós virar a volta desse quadro agora aqui. Mas eu acho que ali atrás dá de virar, se manobrar bem. Vamos voltar, vamos? É, galera, eu ainda nem vou voltar, porque aqui tá muito feio. Eu vou ter que passar dentro desse atoleirão e tá chovendo mais forte e tá escurecendo. Então, chuva, escuro e atoleiro não dá muito certo, né, neném? Vamos voltar, cara. Chuva engrossou. O problema agora vai ser nós virar a volta. Vamos ver se nós conseguimos virar ali, né? Acho que aqui é o melhor lugar. Meu Deus, se eu cair à frente ali, nós nunca mais tira esse quadro. Tomar cuidado, é. Ó, se ele escorregar à frente agora, já era pra nós. Eu acho que ele vira. Aí, ó, escorregou ali, ó. Ali, ó, o pai patinou no barranco, ó, ele virou. Vambora. Viu, se ele toma na água agora, já pensou? Cara, isso aqui é fundo, né? Dá uns... Ó, deve dar ali embaixo 1,5 m mais ou menos até no atoleiro. De fundura. Ah, só com guincho, né? Meu, a chuva engrossou, cara. Vamos dar no pé. Vamos dar no pé, cara. Pegou um pedaço de pano de baixo. E aumentou a chuva, galera. Agora ficou bom pra nós, né, neném? Ah, nós somos aventureiros, né, cara? Nós não estamos nem aí, né? Trilha é isso aí. É. E tu acredita? Esqueci de levar. Esqueci. Agora a gente tá encerrado, né? Mas a gente é aventureiro, né? Nós somos aventureiros.
gente gosta de desafio, que nem isso aí, ó. Só não tem graça. Vambora. Tira, chuva, escuro é a melhor coisa pra nós, né? É. E lama. Tendo lama, tá valendo, né? Molhei o pé. Meu Deus, agora mergulhei o pé. Mergulhei o pé, cara. Sabe como é que o meu tá molhando também? É. Por causa dessa poça de chuva. Você tá molhando. Ah, pé não dá nada. Água é bom pra pele, né? Mesmo a água de chuva sai bom, né? É. Ah, chuvinha é bom, né? Eu vou ficar em casa, né? É. Também vou fazer tudo. Não, porque aqui é uma poça, né? É. Filha bom. Meu Deus, essa aqui é a pior parte, cara. Essas pedras aí, judia do pai aqui no piloto. Também, né? O filho também, né? É. Nossa senhora. Ai. Ai, E a chuva veio com tudo, galera. meu Deus. Mano, aquela hora bati o saco no... Naquela hora bati o saco no banco. Bateu? Bati. Nossa, não é um pouquinho. Meu Deus, olha como ele tá no coletivo. É, cara, agora aqui, ó. Eu vou botar pra cá porque eu tenho medo de tombar ali que tá liso. Vamos ter que descer essa pedra aqui, ó. Vambora. Segura. Nossa senhora. Meu Deus, chegou a arrastar o quadro. Porque ele é fundo, né? Porque ele é baixinho, né? Olha. E a gente é mais alto que ele. Na verdade, eu sou mais baixinho que ele. Ele é maior que ele, né? É. Meu Deus. Agora ficou complicado pra nós. Ai, ficou. Como é que a gente... Vamos chegando no final, cara. Ainda bem que a gente voltou, né? Ainda bem, e tomara que a gente não fique doente, né? Não. E tu já são forjado na natureza. Tava mais potente, né? Aí, ó. Acabou a trilha. Bora. Até lavou já o quadro. Bora, galera. Chegamos, galera. Estamos em casa. E aí, neném, que cachorro da trilha? É legal. Da hora, né? Mas A chuvinha veio. o quadrozinho não sujou tanto. Não, até que não, tu viu que eu passei nas poças depois, né? Tá bem molhada a estrada, galera, tudo empoçado assim, ó. Meu Deus, pai. E aí eu vim passando na poça. Sujou? Meu Deus, olha o escape. Vamos passar uma aguinha nele com a mangueira mesmo, né? E deu por hoje. Então, galera, esse foi o vídeo de hoje. Trilha do Minela na chuva de quadriciclo. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não se esqueça de deixar o like. Quem não é inscrito, se inscreva no canal. Vou ficando por aqui. Valeu. Tchau.